pessoa que eu admiro pra caramba, que é a Cida. Muitas de vocês pediram pra eu dar um depoimento, né, daquele, do grupo de vocês, não é isso? Eu achei o seguinte, eu nasci um intruso, que amigas são vocês, eu sou mais do que amigo, eu faço parte do corpo dela. No blocão, fica dentro do blocão, se não é a Cida pra segurar o blocão, na hora que o blocão morre, que o Totó arreia, o Totó não aguenta. Aí vem a Cida pra ressuscitar o Totó no blocão. Então a Cida é a pessoa que me ressuscita, é a pessoa que eu amo. Então, vai aqui, então, presencialmente, a minha exclusiva mensagem para Cida. Cida, tuas amigas são maravilhosas. Te amo mesmo, é uma equipe bacana, cara. Eu aprendi a te amar também, essa alegria contagiante que ela tem, bicho. A alegria da Cida é espetacular. Então, Cida, obrigado por você existir na minha vida, tá, Cida? Um beijo no seu coração! A energia é assim, é 24 horas assim, ligada na tomada. Essa é a Cida que eu amo, que é a Cida que eu desejo pra sempre. Muita felicidade, paz, amor e muito sucesso na tua vida. Vamos lá, então? Vamos pro parabéns? Carol, com você, DJ. Ai, vai cantando parabéns aí que eu vou vocês de carinho de sempre, tá? Esse ano não vai ter blocão, não vai ter carnaval, né? Mas o blocão vai acontecer aqui no parque, tá? Nós vamos ter, o Luiz Carlos vai oferecer pra ti aquele carinho de som pequenininho. Nós vamos vir lá da portaria até aqui, com o distanciamento, e o blocão vai sair sim. Que bloco de mano tá proibido, mas bloco de cachorro não proibido, não. Queria agradecer a você, Luiz Carlos Ramos. Ah, vereador, que você tenha um sucesso grande aí, mais 4 anos de vereança. E continue olhando para os nossos animais, hoje e sempre. Que a gente confie em você. Tá legal, Luiz? Um beijo no seu coração, cara. Obrigado a todos, Pátio Totó. Papai Léo tá chegando, hein? Já, já, vai, vai, vai. A outra eu ainda peguei e não posso não deixar assim, eu depois não vai nem sair comigo. Thank you.
Depois da festa, ele vai tomar um banho de piscina com a gente. Isso aí. Feliz Natal. Coraçõezinhos transparente, tem uma lua, tem um coração, acho que é uma pulseirinha. Senta aí, Tovinho, senta. Senta aqui. Senta. Bom dia. Aqui. Será que ela vem aqui? Meu Deus, vamos ver se ela... Será que ele vai ficar bem aqui, Grau? É. Será que ele vai ficar bem aqui? Atenção você que deixou o seu nome e o seu WhatsApp para os sorteios. Olha, você tem que validar. Validando, você tem que ir no WhatsApp e tá seguindo a gente no Instagram. Cunho do Totó é King Spet. Jet Physical. É, aqui no parque. Para onde olha? Onde quiser. Bem vários. Segura aqui. Feliz Natal. Feliz Natal. Saúde. Feliz Natal!
tranquila? Tranquila. Quer pegar ela no colinho? Nina. Posso ficar o dia todo aqui? Mais um ar-condicionado. Ah, vontade de agarrar o senhorzinho. Só um dos nós. Só um dos nós. Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz nosso Papai Noel. Feliz Natal. Júlia! Você que não fez a degustação da rúcula, cão, é só chegar cão e vir pegar o seu kit de degustação. Tá, é gratuito, gente. É só chegar aqui ao lado da tenda amarela e pegar o seu kit de degustação gratuitamente. Rúcula, cão, alimento natural para cães. Vem, povo, bora. Petson Cookies, também aqui na tela branca, Petson Cookies. Vem, você pode fazer uma encomenda pro Natal, viu? Na Petson Cookies. Priscila, vem ver um platão aqui, Priscila. Senta lá atrás, senta aqui. Rúcula, degustação da Rúcula. É só chegar aqui e pegar o seu kit de degustação. Deixa aqui daqui a pouco. Eva. Agora eu tô concentrado. Eva. Deixa a prata fora de você. Obrigado, meu amigo. Eva. Pronto, agora eu com ela. Agora eu com a minha mãe. Obrigada. Esse aqui é de quem? Márcia, já pode você pegar. Aqui tem dessas coisas. Vamos começar os sorteios, hein? Você vai conferindo o seu WhatsApp aí, que você pode estar sendo contemplado. Então aqui o Dispatch vai começar o sorteio. Você recebe uma mensagem de quem é aqui o Dispatch, não é isso? Tá. Então vamos começar agora os sorteios, hein? De 10 em 10 minutos de sorteio. E não, não tem aquela chance de repetir a mesma pessoa, tá? Não vai, aqui a gente não repete pessoa. Então todos vão ganhar presente. Todos tem com a flor aqui. Ah, tá explicado. Tá escondida. É. Peraí, Belo. Só acelerado. Vou botar a cartinha aí. Feliz Natal! Feliz Natal e saúde pra você! Oh, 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 oh. Feliz Natal! Obrigada, tem que esperar a sua vez. Vi! Feliz Natal, saúde, meu amigo! Vê o Natalzinho dele! Vê o Natal dele! Natalzinho! Deitado. Deitado. Mesma coisa. Falou aqui, vem. Vai com calma. Feliz Natal, saúde. Feliz Natal. Feliz Natal. Aqui. Como é que
Xuxa. Vem, meu pé. Pode, Obrigado. Feliz Natal, saúde. Tenta pegar os dois. Olha, filha, biscoitinho. Aqui, toma aqui. Vai lá. Bianca, do cão. Do cão, qual cão? Do Border Collie, Bianca, você foi contemplada, vim aqui na tenda amarela, hein? Pegar o seu brinde. Feliz Natal. Isso é um moleque. Isso é um molecão, né? Para. Ai, eu pedi seu um beijinho, né? O mar tem hotman, tem empadinha de camarão, empadinha de frango, pastel de carne, pastel de frango. Olha o gato aqui. O gato safado, o gato pilantra, olha. Olha aqui. Delícia. Vicky. Leonardo, do cãozinho Nala. Você foi contemplado, Leonardo, cãozinho Nala. Comparecer na tenda amarela. Muta mais. Vem, bebê. Deixa eu olhar aqui. Vai lá, chama ela. Vem cá, vem com a sua. Quem não tiver de máscara, depois eu vou voltar. Estamos aqui para te desejar um Feliz Natal, um próspero ano novo, que Deus proporcione muito amor, muita saúde, paz e felicidade. E que o ano de 2021 a gente consiga dar bastante abraços, aqueles abraços que a gente desejou tanto em 2020 e não conseguimos dar. E quero também te agradecer, né, essa linda amizade. Muito obrigada, Cida. Muito obrigada pelo seu carinho. Muito obrigada pela sua amizade.
felicidade e muito amor no coração. Beijos, beijos e beijos. Beijo do Alves, da Ariel, beijo da tropinha aqui também. Zeus, Eros e o Todd. Beijinho. Cidinha, nós te amamos! Beijo! O Fresh. Vamos lá, passando aqui, Cidinha, para te desejar um Feliz Natal. Eu e sua filhadinha aqui, ó. Um Feliz Natal. Um 2021 repleto de felicidade, de muita saúde, que é o que a gente está precisando no momento, né? Bom, é isso. Falar de você em 60 segundos é complicado, né? Então, assim, a única coisa que eu tenho pra te dizer nesse momento é Feliz Natal, Feliz Natal, e dizer que te amamos muito. Ó, beijo, beijo. Te amo. Olá, Cida. Beijo, beijo. Passando aqui pra agradecer a Deus pela sua vida, pelo seu amor, pelo seu carinho, pelo seu cuidado com cada uma dos seus filhinhos do grupo, que somos nós, né? Pelos puxões de orelha que você dá e dizer que você é uma pessoa excepcionalmente maravilhosa, diferente, que tem um coração doador, um coração galardeador. Você é grande, grande no teu pensamento, no teu coração. Eu sou muito grata, tenho muita gratidão, eu e meus bebês, por fazer parte desse grupo. E gratidão por você, pelo grupo todo, estar presente no momento que eu mais precisei. E te desejo um Feliz Natal, que você tenha não só no dia de Natal, um Feliz Natal. Que você tenha todos os dias da sua vida um ótimo Natal. Saúde para sua mamãe, saúde para os seus bebês, para você. Beijo, beijo, Feliz Natal! Oi, Cida, tudo bem? Passando aqui para te desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, para dizer que você é uma pessoa muito especial, que eu gosto muito de você, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, transmitindo bem a alegria, você contagia com alegria onde você chega, você ajuda as pessoas, você é uma pessoa especial, tá? Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Obrigada por fazer parte da minha vida e da vida do Floquinho. A gente ama você. Beijo, beijo. Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Oi, comadre. Estamos aqui, a gente tem que ser breve, porque não pode demorar nesse vídeo. Mas nós estamos aqui, eu e a Lininha, pra dizer pra você que a gente te ama muito. E obrigada por tudo, por você existir na nossa vida. E um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Que em 2021 esse vírus acabe e a gente possa curtir muito mais nossos eventos. E a Lininha, não para de mandar beijo, beijo, Dinda! Beijo, beijo! Fala, beijo, beijo! Fala! Beijo, beijo! Beijo, beijo, Dinda! Nós te amamos! Cida, te desejo, filha, muitas felicidades nesse Natal. Sucesso, amor, paz, saúde. Eu e Bruninha te desejamos de coração. Beijo, beijo! Minha querida Cida, eu tô aqui para te homenagear nesse dia tão maravilhoso que é o Natal, né? Que Deus te abençoe, te proteja e agradecer por eu fazer parte dessa família Pet. Eu tenho uma honra de estar junto de você, de estar participando dessa tua alegria. Você transmite paz, amor, alegria, tudo na nossa vida, tá? Seja sempre essa pessoa fantástica, essa pessoa que é indescritível, tá, meu amor? Fique com Deus. Deus te abençoe. Boa noite, Cidinha. Estou muito feliz em poder participar dessa homenagem para você. Eu estou muito feliz em poder te conhecer melhor, ver que você é uma pessoa muito especial. Você gosta muito de ajudar as pessoas, os animais. E também dá a oportunidade da gente poder ajudar. Eu tô adorando participar de estar dentro da família Vertipet. Gostaria de ficar por muito tempo ainda. E devia desejar, eu e os meus bebês, vou desejar você, seus bebês, sua família, um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. E que você continue assim, sempre, sendo sempre assim. E fique sempre abençoado. E que Deus te abençoe para sempre. Você merece muito. Isso aí.
Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Beijo, beijo. Cida, meu amor, muito bom dia. Olha, eu estou aqui para te desejar um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, que você possa continuar sendo sempre essa pessoa maravilhosa, essa pessoa amada, querida, e com esse trabalho lindo que você faz. E muito obrigado por deixar eu fazer parte dessa família Veste Pet, que é uma família muito bonita, que eu aprendi a amar de verdade e espero ficar por muitos e muito tempo. E estou aqui de coração aberto para lhe dizer que o que você precisar, estarei para aqui para ajudar. Pode contar com a minha ajuda. E muito obrigado por tudo. Sou muito fã do seu trabalho. Que você continue com esse trabalho lindo em ajudar, em proteger nossos bichinhos e essa pessoa maravilhosa, alegre, contente. Tudo de bom. Estou aqui para lhe desejar tudo de bom. E sou muito grata por tudo. Cida. Cida se resume em uma palavra. Amor. Amamos você e a família Veste Pet. Obrigada por você existir nas nossas vidas. Feliz Natal. Au, au, au. Cida, você sabe o quanto é difícil para eu estar fazendo essa gravação. Mas por você eu tenho feito e faço tudo o que eu puder. Essa homenagem é mais do que merecida. Que você continue sendo sempre essa pessoa maravilhosa em nossas vidas, fazendo diferença na vida de todo mundo que você toca. Beijo, beijo de todo mundo aqui de casa. Bom dia, Cida. Primeiramente, agradeço a Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de Jesus, a filha amada que eu tanto sonhei, que eu tanto busquei, por ele ter me dado de presente. São 15 anos de vida, são 15 anos de glória e de felicidade. E foi através dela que a gente formou essa corrente linda, essa corrente de amizade, né? Tudo graças a nossos bichinhos. Então, Cida, eu e Miuca, em nome da família Souza, desejamos a você, a sua família e amigos, um Feliz Natal e um Ano Novo recheado de amor, de paz e de muitas bênçãos. Feliz Natal à família Pet. Feliz Natal a todos os meus amigos. Tô trêmula, gente. Eu estou aqui hoje para fazer uma homenagem a você, minha querida e amiga comadre Cida. Desejo a você, minha comadre, tudo de bom nessa vida. Desejo a você um Feliz Natal, um ano novo de muitas bênçãos, muitas realizações na sua vida, no seu negócio. Que você tenha muito, muito sucesso. Você é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa iluminada por Deus. E eu desejo tudo de melhor para você, tá? As meninas aqui em casa tá te mandando muitos lambeijos, Laurinha, Valentina e Samira. Sou muito feliz em ser sua comadre, sou feliz em fazer parte da família Veste Pet. E só tenho a agradecer tudo que você faz pela gente, tudo de bom para você, tá, minha comadre? Fica com Deus. E que Deus derrame ricas bênçãos sobre a sua vida. Beijo, beijo. Oi, Cida, tudo bem? Eu e a Angel viemos desejar um excelente Natal para você. Boas entradas. Que o ano de 2021 a gente possa estar mais juntas, né, nos nossos eventos. Desejo tudo de melhor para você. Tá bom? Fica com Deus. Seja sempre essa pessoa maravilhosa que você é. Tá? E o carinho que a Angel tá me dando aqui é o nosso carinho para você. Tá bom? Amamos você. Muitas felicidades. Tá? Beijo, beijo. Beijo, beijo, tia Cida. Beijo. Oi, beijo, beijo. Tudo bem? Passando por aqui rapidinho para te desejar um Feliz Natal, um ano novo cheio de prosperidade, cheio de amor, cheio de lambejocas, tá? E é falar para você preparar seu coração, porque se tu já viveu emoções, tu vai viver muito mais. Aguarda que tu vai ver. Um beijo, meu amor. Oi, comadre. Passando aqui para agradecer
o imenso carinho que você tem pela família Vertipet, o imenso carinho que você tem por mim. É, como eu costumo dizer, dinheiro não tem não, comadre, mas amor eu tenho muito pra te dar. Te amo, beijo, beijo. Fala, minha conterrânea. Cida, maravilhinda, desejo a você nesse Natal uma noite abençoada por Deus e que o ano vindouro seja de muito sucesso para você. Toda a família Vertipet manda o meu beijo e a homenagem para você. Beijos e lambeijos da Julie e da mamãe. Oi, Cida. Boa noite, minha querida. Tudo bem? Estou aqui para te desejar um feliz Natal, muita saúde, muita paz, felicidades, tá? Que o ano de 2021 seja melhor do que esse, tá? Enfim, muita saúde, muita felicidade, sucesso, mais vendas para você, tá? Um ano repleto de muita saúde e paz, tá? Beijo, te adoro, tá? Aqui, ó, seu magrelinho. Oi, tia Cida! Feliz Natal, tia Cida! Beijo! Oi, Cidinha, tudo bom, meu anjo? Aqui seu amigo Edmilson, com maior carinho, gravando essa mensagem para você. As suas amigas, elas são maravilhosas, né? E você tem um tesouro na vida, que é amigos verdadeiros, entendeu? Foram suas amigas, todas essas amigas que estão aqui na festa, na sua festa, e outras que não puderam comparecer, que armaram esse vídeo, essa festa para você, meu anjo. E Soraya, ela me comunicou, falou: Edmilson, vamos gravar, fazer algo especial para nossa amiga, que realmente ela merece. E você, querida, é uma pessoa muito especial, que eu particularmente, eu te adoro. E o responsável disso é ele, o teu rei. O Carlos Evanei, que me arrumou você. Beijo, beijo. Você é maravilhosa e mora no meu coração. Muito obrigado pela sua amizade, pela sua carisma, por tudo que você representa para nós e pelo trabalho que você faz, né, de amor pelos animais. Entendeu? Realmente, os animais são amigos verdadeiros. Não são ambiciosos, não são falsos. E nos ama de verdade, e você expressa esse carinho, meu anjo. Deus te abençoe, obrigado, um beijo, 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 beijo. São muitas emoções, hein, Cidinha? Tchau. Quando eu estou aqui, eu vivo esse momento lindo. Alô, Cidinha, tudo bem? Minha boneca, tudo de bom para você, Papai do Céu te abençoe. Nós estamos aqui fazendo essa homenagem para você, porque você merece, viu? Você merece tudo de bom e todos nós aqui te amamos, viu? Te amamos de verdade, por isso que estamos fazendo essa homenagem para você, tá bom? São tantas já vividas, são momentos que eu não esqueci, detalhes de uma vida, histórias que eu cantei aqui. Beijo, beijo. Você merece, mas é feito com muito carinho. Perdão. Cidinha, não vai ter nossa moça, pelo jeito. Não vai ter, não. Gente, canta a capela. É. Aqui, de você. Isso tudo é pra mim? Amei o chá. Ai, que delícia. Nossa, Cidinha, você vai botar uma bodega. Eu quero. Até rapadura tem, Cidinha. Ai, muito obrigada, meninas. Até rapadura tem. Até rapadura tem. Bota aquela mesa que tá... Peraí, não tá pegando mais nada, né? Mas não é o pendrive, não. Junta aí, meninas. Vai, entra aí, entra aí. Entra.
Cadê o seu olho? Olha que verdade! Ai, meu Deus! Gente! Peraí, deixa a vidinha, deixa a vidinha. A vidinha tá na fita. Olha essa roupa mais linda. Olha aí, caraca, não que dá. Legal! Tá tão vulgar, só repetir. Aquele beijo que eu te dei, eu nunca, nunca mais esquecerei. A noite linda de luar, lua testemunha tão vulgar. Lembro de você e fico triste, até me dá vontade de chorar. Te lembrar que o amor não mais existe, não mais existe, mas eu sempre irei te amar. Lembro de você e fico triste, até me dá vontade de chorar. De lembrar que amor não mais existe, não mais existe, mas eu sempre hei de te amar. Lara, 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 lara. Oh, oh, aquele beijo, nunca mais esquecerei. O beijo que te dei, aquele beijo que eu te dei, nunca, nunca mais esquecerei. A noite linda de luar, lua testemunha tão vulgar. Só repetir. Aquele beijo que eu te dei, eu nunca, nunca mais esquecerei. A noite linda de luar, lua testemunha tão vulgar, na veste pet pode tudo. Então vamos que vamos, minha gente, encher a barriga do povo. Pode tirar, pode tirar, pode tirar. Muito obrigada, meninas. Esperança. Eu quero que acredite no amanhã, que tenha fé, sorriso de uma criança. E acredite que o amor existe, quando chorar, que seja de emoção. Que o menino Jesus nesse momento seu coração. Muito amor, muita paz, eu desejo a você um ano novo cheio de felicidade. Fazer amigo é tão bom, faça mais de 1 milhão, conte mais um, sou amigo de verdade. Muito amor, muita paz, eu desejo a você um ano novo cheio de cidade. Fazer amigo é tão bom, faça mais de 1 milhão, conte mais um, sou amigo. Maia Golden Banho, Maia Golden Banho. Seja feliz, que tenha paz, alegria e esperança. Eu quero que acredite no amanhã. Vamos fazer sorteio, vamos. Que tenha fé, sorriso de uma criança. E aí, amor? Obrigada. Então, agora vamos para os outros sorteios. Já foi dois? Foi, sapatão e a calça. Calça e a bota. Agora a bota 36. Que é a Mari Menezes do Rio. Isso. Vou comprar esse porque essa não é minha função, não, hein? Não é? Era a minha função. Sueli, a bota da Mari. Esse vem que eu botei, tem que descer.
experiência do jacaré, né? Era pra ver jacaré. Agora tem que ver qual é o número 2. Que legal! Ganhar a bolsa do jacaré! Comadre, o alvo fez de novo. Esse é a caneca aí. 8, 10, 14, 7. Isso. Marido da Mari. Mari da Meg. Marido. Marido. Reinaldo. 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 Ganhou. A roupinha do... Da Pandorinha. Pandorinha. Obrigada. Uhul. A Edna! A Edna! Edna ganhou o número 9! A Edna não tá aqui não! A Edna foi embora? Eu, Selma, o alvo foi pra Selma. Selma não quer não. Ah, Mari da Meg, vê aí o desfile. Mari da Meg, desfile. Mari da Meg. Yeah.